13 de dezembro de 1968. O governo militar anuncia o ato institucional número 5. Foi o primeiro passo para a decretação da censura prévia, que ocorreu no dia 26 de janeiro de 1970. Livros, periódicos, publicações, diversões e espetáculos públicos, programação de rádio e TV estariam agora sob o controle de censores. Eu achei que era indispensável avisar o leitor que o jornal estava sob censura, para que ele, ironicamente, não acreditasse no jornal, inteiramente no jornal. Uma edição em que estava evidente para o leitor que ela tinha sido manipulada, cheia de bocinha, de coisinha, previsão do tempo, de nuvens negras, ameaça do país. Cada jornal procedeu, cada caso foi um caso. Havia jornais que tinha censura, o censor era mais esperto, né? Fiscalizava até as matérias, ia às oficinas. Logo depois houve um acordo, eu diria um conluio entre donos de jornais e os órgãos de segurança, e os jornais passaram a ser regidos sob o regime de autocensura. Eu me lembro que o Walter Fontoura, que era o editor do jornal, virava para mim e dizia assim: olha, não está engraçado. Ele não usava a palavra, sabe, era um código que a gente já tinha. Quando ele dizia não estava engraçado, eu entendia que tinha algumas colocações políticas ali que eu deveria mudar ou deveria escrever outra crônica. Na redação da Visão, recebi vários telefonemas da doutora Sueli, da Polícia Federal, que ligava e dizia assim: olha, estou querendo comunicar que estão proibidas quaisquer notícias sobre o atentado contra o general Ladolfo. Nenhum de nós estava sabendo que o general Ladolfo tinha sofrido o atentado, mas enfim, a gente ficava sabendo de muita coisa pela própria Polícia Federal. A censura federal mandou cortar centenas de matérias e entrevistas em veículos de comunicação de todo o país. A maior parte das notícias proibidas denunciava protestos contra a ditadura e abusos do regime autoritário. Mas muitos outros assuntos foram censurados. Está proibida a publicação do decreto de Dom Pedro I, datado do século passado, abolindo a censura no Brasil. Manter a proibição de publicação sobre a sucessão presidencial e nomes de prováveis candidatos. Fica proibida a divulgação de notícias dando atributos negativos à carne congelada. Em 1968, atores da peça Roda Viva são espancados por integrantes da organização terrorista de direita CCC, Comando de Caça aos Comunistas de São Paulo. Houve um ataque militar, uma operação chamada Quadrado Morto, em oposição à Roda Viva, que assistiu a peça 70 vezes, fez um ato de terrorismo. Eles entraram no camarim das mulheres já dando porrada mesmo. E já puxavam as mulheres pelos seios, pelo bico dos seios, né? E aí eu vi o teatro todo quebrado. Então as pessoas que saíram, foi uma coisa tão rápida, foi uma operação que durou 3 minutos. Ela durou 3 minutos, eles quebraram o teatro inteiro, bateram nas pessoas. Esse ataque já aconteceu, não tem a menor importância, muito mais importante foi a peça. A peça era extraordinária, a peça encontrava o público com a plateia, misturava tudo. No dia seguinte, a Roda Viva estava lotada. E o espetáculo com um pedaço do cenário quebrado, tudo mais, atores com manchas roxas e mancando, e ali fazendo espetáculo. Eles achavam que nós utilizávamos de métodos de hipnose apreendidos com os chineses, que os chineses tinham métodos de hipnotização, que nós hipnotizávamos o público, porque o público participava dos espetáculos, né? Aí eu fui preso por um médico do exército que queria me interrogar sobre os métodos que a gente utilizava. Veio um senhor da polícia, perguntou, falou assim: aliás, essa peça é muito subversiva, onde está esse Sófocles, que era o autor grego? Aí a Glauci Rocha falou assim: o professor vai ter uma certa dificuldade de encontrá-lo, porque ele morreu há 2000 anos atrás.
no Rei da Vela, eles censuraram. Nós tínhamos um enorme boneco que ficava do lado, de fora do palco, pegando todo o pé direito do teatro. Em um determinado momento da peça, tocava uma música e tinha uma metralhada, como se tivesse um tiro de canhão, e do meio das pernas dele levantava um pau enorme e bombardeava a plateia. A censura proibiu o pau. Tivemos que desatarrachar o pau lá, meio cenógrafo. E lá então fomos nós fazer com um advogado um habeas corpus para liberar o pau do boneco. E Galileu Galilei estreou no dia do AI-5. Apesar de ser uma loucura, porque eu estava sendo procurado pela polícia, o Caetano e o Gil foram presos nesse mesmo dia. O Gil estava fazendo a música de Galileu Galilei, né? E eu fui chamado no DOPS, mas eu fui no mesmo dia que eles. Aí o meu advogado, Tarso Castelo Branco, um advogado maravilhoso, ele falou, sai por aquela porta e some. Eu me lembro que eu estava fazendo uma peça com a Beatriz Segal, o Maurício Segal, que era o marido, estava preso, sendo torturado no DOI-CODI, e a gente, no intervalo de uma peça, eu me lembro que tinha um rádio, a gente escutando a queda do Allende, a morte do Allende, e a gente, todo mundo de pé, assim, aos prantos, e aí falou assim, tá dando o terceiro sinal, a gente entrou em cena. Entendeu? O teatro está representando Liberdade, Liberdade, né? Quando começou o espetáculo, foi uma certa altura, o Paulo Otran disse uma determinada coisa lá, e aí um cara gritou, comunista! O Paulo Otran levou um susto, né? Mas retomou o texto da peça, aí o outro gritou, comunista! Bom, aí o Paulo Otran continuou, e aí o resto da plateia começou a aplaudir, né? E quando eles falavam, vaiava e aplaudia, liberdade, liberdade, gritou. Aí os caras tiveram que ficar quietos lá no canto deles. Só avisamos a polícia, e a polícia então foi revistá-los. Tinha um cano de ferro debaixo do paletó, outro tinha revólver, faca. E a situação foi de tal ordem que nós conseguimos fazer com que a polícia da ditadura prendesse os caras da ditadura lá, os bandidos que eles mesmos tinham organizado. Uns anos mais tarde, eles puseram uma bomba no teatro mesmo, de madrugada, e rebentaram com a bilheteria do teatro. E foi uma coisa, aí uma bomba para valer mesmo, que assustou todo mundo, e inclusive o público. E isso foi um dos determinantes para a falência do teatro. Um mês, dois meses de ensaio, gastava uma grana, montava o espetáculo, chegava um sensorzinho de merda lá, olhava e dizia assim, tá proibida a peça. Começou a depor, negando que nós fizéssemos parte de uma base do partido. Aí o interrogador, que era um tal de Pedro Guancieri, dizem que era sargento da Marinha, tinha uma âncora tatuada no braço esquerdo, ele nos chamou, a mim e ao Duque Estrada, e pediu que nós falássemos com o Vlado. E aí nós dissemos ao Vlado, Vlado, eles já estão sabendo da existência da nossa base. Ali você entra num jogo perigosíssimo de gato e rato, né? Você tem que ver o que eles sabem para não dar mais do que eles sabem. Mas também se você der menos, aí você entra no pau, como eles diziam. O Duque Estrada falou alguma coisa, aí o Vlado falou, eu não sei do que vocês estão falando, eu não tinha nada a ver com essa base do Partido Comunista. Aí nós saímos da sala. Aí logo depois, pouco tempo depois, ele começou a apanhar. Eles até aumentaram o rádio
para disfarçar os gritos, o barulho. Estava dando uma notícia, eu me lembro bem, sobre a extrema-unção do ditador espanhol Franco. Mas aí parou o barulho, parou. E aí me chamaram novamente. E eu entrei e ele já estava escrevendo uma confissão. Eles ditavam o que você tinha que escrever e ele escreveu. Na hora em que ele terminou de escrever a confissão, ele era um sujeito muito ético e teve uma crise de indignação e pegou o papel e rasgou. E aí os caras ficaram com raiva e bateram nele sem certas precauções. E aí ele caiu e bateu com a base do crânio no parapeito da janela. No dia seguinte, Vladimir Herzog, ou simplesmente Vlado, como gostava de ser chamado, estava morto. A alegação do exército: suicídio. De repente começaram a apressar o enterro, porque estava se transformando numa grande manifestação. E a Clarice, aí foi assim, uma coisa, parecia uma daquelas figuras de tragédia grega mesmo. Não, eu quero que o Vlado seja enterrado dentro dos rituais, não quero que apresse, porque ele não morreu, ele não suicidou-se, ele está sendo enterrado aqui, todo mundo sabe que ele foi assassinado e eu vou até o fim. Pra Frente Brasil, que foi feito algum tempo depois de eu sair, lembra, filme, ele foi interditado. E não era questão de corte. Não tinha nenhum corte. Não tinha nada para fazer. Era interdição mesmo. Naquela época era a época ainda do Golbery, né? Ele falava das sístoles e diástoles, né? Do processo de abertura, altos e baixos. E, na realidade, o lançamento do filme Pra Frente Brasil coincidiu com um desses baixos. Então, uma conjugação de forças acabou levando o governo militar a se crispar diante do filme e eu fui forçado a me demitir. Eu procurei fazer um filme que deixasse a censura numa situação difícil. Eu sabia que podia haver um problema, mas eu achava que o risco tinha que ser corrido. Ele batia num ponto nevrálgico da expectativa do povo que queria respirar, né, depois de tanto tempo de governo militar. Ninguém tem o direito de fazer isso comigo. Isso prejudicou a nossa indústria artística de uma forma absurda. Eu sou a atriz mais censurada no cinema brasileiro. Sabe, eu tive uns 8 filmes censurados. De repente eu venho com um filme em 70, 71, que trazia toda uma carga muito realista, né? desse quadro que permanecia o mesmo. O homem era explorado da mesma maneira, né? E não deu outro. O filme foi interditado. Essa é a história de São Salvador. Eles interditaram e eu fiquei levando papel, manifesto, pedido de festivais na Europa, nos Estados Unidos, para que o filme fosse exibido, e eles negavam sistematicamente. Mas foi feito e se tornou um libelo contra eles, aí, tanto que eles prenderam o filme do Aviano. Elis Regina, nesses flashes do seu próximo show. Participei uma vez do júri que selecionou as músicas de um festival que tinha na TV Tupi, chamado Festival Universitário. E eu estou lá, tá lá a comissão para ouvir as músicas, aí chegou o diretor da Tupi
e falou assim, olha, eu não quero me meter no trabalho de vocês, mas quero dizer o seguinte, cuidado com música que fala em liberdade. A única música que fala em liberdade, que a censura permite, é Free Again, que é uma música da época. Free Again. A imprensa nanica é a voz do inconformismo nacional. Mesmo apreendidos, mesmo censurados, mesmo vigiados, jornais como Movimento e o semanário Opinião continuam a publicar críticas ao regime militar. Jogaram uma bomba no Opinião na época da eleição para vereador de 1976. E não houve nenhuma morte, porque não tinha, tinha só um guarda lá naquela altura, mas foi uma bomba para intimidar. Quer dizer, realmente a censura, ela inviabiliza um país, eu acho. E acredito nisso. Então, acho que realmente o trabalho valeu a pena. E acho que foi a coisa mais importante que eu fiz na minha vida, foi ajudar a fazer esse jornal sair 5 anos. Com 14 mil exemplares, mas esgotou às 10 horas da manhã, da quinta-feira, em que foi lançado. Naquele mesmo dia foram rodados mais 14 mil. Na semana seguinte rodamos 40 mil e foi crescendo, crescendo. Em novembro de 69, fizemos a festa dos 100 mil. E em 70 chegamos aos 250 mil. Em novembro de 70, fomos presos. Todas as tendências mais à esquerda começaram a ter o Pasquim como seu veículo. Ele virou, como diria o Nelson Rodrigues, uma porta de banheiro, onde todo mundo que estava indignado podia escrever. Teve um dia que foi um militar, num sábado à noite, conversar comigo e com o Ziraldo. E ficamos conversando, ele lá de fora, nós atrás da grade. Aí falou assim, olha, eu estou do oficial de dia, eu só vou ficar aí dentro. Abriu a porta, vem para cá. Aí ficamos lá fora conversando. Ele fascinado por nós, fascinado. E aí, estava tão fascinado que falou assim, ô fulano, pega uma cerveja aí. Tá? Ô fulano, traz um violão. Aí foi muito engraçado porque ele pegou o violão e me deu. Toca, Sérgio Cabral. Eu falei, eu não toco. Você não toca violão? Foi uma decepção, né? Falei, olha, até aprendi, mas eu não anos que eu não pego, não tenho a menor noção, mas... Pô, que pena. Aí o rapaz, soldado, que estava com uma metralhadora, tomando conta da gente, falou assim, eu toco. Aí o capitão perguntou, você toca? Toco. Então toca. Aí deu o violão, ele pegou a metralhadora e me deu. E eu fiquei até o capitão, assim, pô, aí acho que ele é bastante demais, me dá isso aqui. Meu humor exige a cumplicidade do decodificador, quer dizer, o cara que lê a piada, se ele não concorda com a piada, ele não acha graça. Então é uma coisa de cúmplice, o humor é cúmplice, então ele é ótimo para você exercer o seu protesto. Algumas besteiras que assolam o país. O diretor de suprimento em Brasília proibiu a venda de vodka para combater o comunismo. A polícia apreendeu exemplares da encíclica papal como material subversivo. O Sérgio Portolini inventou o Festival de Besteira que assola o país, baseado em declarações, quer dizer, em bobagens que aconteciam, mas fundamentalmente em declarações de gente do regime. Assim, tipo, Juracy Magalhães, o que é bom para os Estados Unidos é bom para o Brasil, né? Isso aí foi um prato para ele, né? Ele se divertiu para burro. Mãe, acordei dia 23 com a Sônia me dando um abração alegre, me cumprimentando pela anistia. Sabe o que o Poté aqui fez? Ficou duro e resmungando. Que anistia o quê? Que anistia, poxa? Mas não é gozado? Apesar da gente ter conseguido uma anistia quase total, apesar do Betinho agora poder voltar, não dá pra ficar feliz. Do outro lado, poxa, a gente conquistou uma vitória que parecia utopia nem 6 meses atrás.
A gente finge que não gostou para não acomodar, mas na realidade nós ganhamos sim. Vale acomodar porque se antes animava muito lutar por 10 mil, da agora pra frente só serão uns michas 300. E é isso, meu amigo. Eu já tenho uma solução. É simples. O DOPS, o SNI, o DOI-COD não continuam aí? Vamos encher as cadeias tudo de novo e que cada um comece a imediatamente a fazer por onde ser preso. Aí teremos um número imenso de presos políticos para motivar a luta pela anistia total. Pra ser preso é fácil. Basta manter a dignidade por meia hora. Dependendo do cargo que ocupe, 5 minutos de dignidade continuam dando prisão perpétua. Vocês não estão sozinhos. Primeira, a bênção do seu Doril e o filho. Te consolava, às vezes, era carta, né, as cartas que chegavam, outros nomes, de alguma forma que não era, né, tradicional, via correio, mamãe. Que a felicidade quando recebeu a carta, né? Abriu o sorriso, abriu o olho. O Enfio não tinha pessoa que ele não ajudasse. Ele às vezes ficava possesso, injuriado, porque o trabalho dele voltava, tudo censurado. E ele procurava uma outra forma de dizer a mesma coisa, até mesmo ridicularizando, né, a situação. E aí ele conseguia passar. Mas era uma vitória. Em 1975, é criado em São Paulo o Movimento Feminino pela Anistia. Eureka, saída por aqui. A ONU está organizando, ninguém vai dizer que nós vamos fazer subversão indo para o Ano Internacional da Mulher. Tinha gente que não sabia nem o que era anistia, pensava que era anestesia. Nós tínhamos 160 milhões de habitantes, 8 mulheres se sentam em torno de uma mesa e criam um movimento feminino pela anistia. Então ficava bonito, sabe? Você podia até discordar, mas sabe, mulheres lutando por justiça e liberdade, e assim, pintadinhas, de salto, sem... Pareciam mulheres que não ofereciam perigo, né? A anistia que nós vamos conquistar pode não ser restrita, mas vai ser ampla, é como uma barreira. Tem uma barreira que está segurando a água. Se você fizer um furo numa barreira, a água se encarrega de trazer tudo. Em toda parte, artistas, estudantes, intelectuais e trabalhadores se mobilizam e lançam palavras de ordem. Chegou o dia de encaminhar ao Congresso o projeto de lei de anistia aos que hajam cometido... Para não se darem por vencidos pelo povo, os militares se antecipam. Enviam ao Congresso Nacional o projeto de lei da anistia. O senador Teutônio Vilela foi o escolhido para presidir a comissão responsável pela análise do projeto. E nós marcamos a primeira visita do senador Teutônio Vilela, tá certo? O relator da matéria, no presídio Romão Gomes, em São Paulo. Eu disse a ele, o senhor entre no presídio, converse. Eu não vou ficar com o senhor para o senhor ter mais liberdade. Quando ele sai... Uma repórter estava ali fora do presídio e fez uma entrevista com ele. E como foi a sua visita aos terroristas? E ele respondeu, não encontrei terroristas. Vi jovens que arriscaram a sua vida para a democracia no Brasil. E o movimento de anistia ganhou um adepto, um militante, um homem, tá certo? Que acabou tendo um papel fundamental na situação de anistia. Os presos políticos eram absolutamente isolados. Eles só recebiam visitas dos seus familiares e dos seus advogados. O movimento de anistia começou a fazer caravana de personalidades, tá certo? E visitas aos presídios. Então, artistas, cantores, poetas, personalidades, políticos. A lei da anistia foi sancionada no dia 28 de agosto de 1979. Pelo menos 5 mil exilados puderam voltar ao Brasil. Presos políticos foram libertados e centenas de pessoas que haviam sido caçadas retornaram ao serviço público. Para mim ficou muito marcante o retorno. Felicidade, né, de você ver a pessoa chegando.
ela com o Robertinho, então vinha com uma cara assim, pisando a terra dele, que ele tanto defendeu, né? Finalmente posso pisar no país que eu amo e que eu defendi. Thank you.